esse sonho está sendo realizado. Um sonho que fala sobre sentimentos, sobre a beleza do sentimento. Bem-vindos ao Tivo Churassá!
一緒にこう踊ってもらえてすごく本当に嬉しかったです。特に、こうブラジルっていう本当に一番日本から遠いところで、こうやって沖縄の音楽エイサー、太鼓が鳴り響いてるっていうのはすごくもう僕たちとしても周りの全員もみんな本当に感動しました。これからもその感動をですね、ずっと後世にっていうか残していけるようにしてもらえたら嬉しいなと思ってます。また一緒にやれることを楽しみにね、しております。島袋正です。おめでとうございます。 Thank you.
aqui no Brasil foi um sonho realizado, a gente conseguir reunir representantes de todas as cidades do mundo e também tocar com os nossos amigos. Então, para a gente está sendo uma grande realização. Está sendo uma realização também para a Filó Argentina, que está comemorando 15 anos com a gente. E uma dessas conquistas é a amizade. E depois dessas viagens que a gente realmente conseguiu entender a grandeza do grupo. Muitas vezes a gente fica só aqui no Brasil e a gente não sabe que tamanho que é o Rio que ocupa uma cidade. Los integrantes de nuestros hermanos de Brasil, Perú, Bolivia, Santos, todas.